Nativa é tudo e muito mais. Guilherme Benuto falou que se cheira aqui no nosso Tarde Nativa. A gente continua por aqui. Estamos falando aqui de sogras, né? Inclusive, tem fofocar agora e tem a ver com isso também. Olha só, hein? Agora é hora de fofocar. É, minha gente. Pois é, a sogra da Amanda do Big Brother Brasil publicou fotos após farsa ser revelada. Mas do que a gente tá falando? É o seguinte, a Amanda, que é médica, Amanda Meirelles, tá tendo algumas dores de cabeça pra resolver e ela vai ter que resolver depois que ela deixar o confinamento, porque ela nem imagina do que tá acontecendo, viu? O negócio é o seguinte, ela entrou no Big Brother Brasil dizendo que é solteira, né? Aí ela começou a ter umas trocas de olhares ali com o cara de sapato que tá lá dentro do Big Brother Brasil. E aconteceu o seguinte, o namorado dela que ficou aqui fora, aceitando que ela mentisse, resolveu falar, porque ele tá com o quê? Com ciúmes, certo? E aí a farsa foi descoberta. Amanda não é solteira, ela tem namorado. Foi uma estratégia de jogo que ela fez, mentir que é solteira. Ela inclusive mentiu para o próprio Boninho. Ai, ai, ai. E aí a sogra dela publicou fotos dela com o filho. Fotos que eles estão passando virada do ano em Curaçao, que é uma ilha paradisíaca do Caribe. Tem também uma foto que eles aparecem tomando cerveja no Atacama, no Chile. É, a sogra dela tá, lógico, né, pegando as dores do filho, né, e falou, você quer saber de uma coisa? Vou desmascarar essa menina. É, e aí ela eu não entendi essa. Por que a pessoa sem namorado vai mais longe no jogo? Acho que é, o que ela não vai mais longe é por ela ser mentirosa, né? Porque já começou errado, já começou mentindo. Eu não gostei muito desse negócio não, viu? Diz ela que é com o objetivo de chegar mais longe no jogo. E aí ela combinou com o namorado dela. Falou, amor, eu vou entrar lá e vou falar que eu sou solteira. Ele acabou aceitando. Olha, eu falar uma coisa, eu não aceitaria isso não. Falar que não tem nada comigo? Como assim? Né? E aí o que acontece? Ela ficou lá de carícias, né, com o lutador Antônio, cara de sapato. E aí o Felipe, que é o namorado dela, na vida real, ficou com ciúmes e também não é pra mim, né, minha gente? Sogra tá brava, hein, Amanda? Ai, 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 é hora que você sair da casa. Qualquer momento tem mais fofocar pra você.